Olá, meus amigos, vamos aprender a ler e escrever corretamente. Veja bem, P-A é PA, J -e M, Gem, juntando vai ficar pagem, R-E-R, J, -e I, G-I, C, cedilha A, tio, o são. Rejeição. S -a r, sar. J e, je. T a, S u, su. J e i, je. T, -o -t, -o -t -o. Sujeito. T r A T J E G traje R V A V R E R J E I G -i, R A R V Então ficou página rejeição sarjeta, sujeito, traje e varejeira. j e g n i n e -p, p a p o, -p -o g -n -i Ji g b o i boy a g boy ji g l -o, como acento agudo lo g -lo. l a la J, E, la g M A ma J E S gés, T A T A D E D Majestade O B O B J E G -e C cedilha D ó T O São O genipapo jiboia giló laje majestade objeção